conhecia, porque assim eu acho que assim se achava, estava com pressa cá fora. Chorava, chorava, eu aí espera. Tá tudo bem, não tá? Não,
Já saiu, já saiu, pá. Para! Ai, brincadeira. Boas, Celso. Olá, pá. Então, como é que estamos? Estamos a zero ainda. Mas começaram o material no carro, ok? Opa, anda lá. Queriam-me assaltar ontem. Estás a brincar? Ontem quiseram-me assaltar quando eu parei na unha. Olha, quando formos, depois vais para a Legiosa? Então, depois a gente... Receberam a minha mensagem no outro dia, não receberam? Eu não sei se tenho o teu número até. Isto tem que ser para outra altura. Nós daqui também não vimos, mas... A boba, amor. Ele antes de levar o toque já estava a queixar-se. Também fez-se. A função dele. Vamos lá ver se isto se... Tarde, pessoal. Eu ainda não falei hoje. Ah, passou hoje! Vamos, Júlio! Anda! Era o filho de uma! Vamos, Júlio! Vira, Júlio! Ai, que caramba, pá! Estas transições... Vai jogar! Tira, João! Está bem, João! Bom esforço! Não é? É mais pequeno que o André. Para aí uns 8 metros mais. Olá! Estás a papar? Estás a papar? É? A Bela foi visitar a madrinha que veio cá da Suíça e pronto. Ai, até se esbarrou uns contra os outros. Salgueira esbarrou-se contra o nosso. Os meus dois. Cuidado! Oh, André! Foi jogado, anda, João! Ah, já, já. Vai, João! Não, eu não fui. Vai, João! Muito bem, João! Tira as chorizas, boa! Isso mesmo, a sair com o jogo feito. Isso é que eu gosto de ver. Vamos, Ricardo! Como é que é? É aquele é Roberto. Opa, nunca acerto o nome daquele primo. Estás a Vamos, Josito!
Quem é o 23? É o anjo. Não, tu és meu amor. É o anjo. Olha, Rafa, tens que abrir mais para a linha. Porquê é que vais para o meio? Disseram-te para ir para o meio? Nem sei. Está. Estás fora do jogo. Rafa! Mas, e o autocarro não funcionou. Não sei. Nem as luzes acenderam. Nem abrir as portas, nem nada, zero. Ainda estive a ver se estava bloqueado. Tira, Carlito! Estavam fora. Se a bola passava, eles estavam fora de jogo também. Vieram para aqui direto, não foi? Vieram, mas eles tinham marcado o encontro na Quinta do Galo. Só que depois eu fui para o autocarro, estive lá 10 minutos e ver se havia algum bloqueio ou havia alguma coisa. Bambi, miúdo! Ainda vai ganhar! Bola, João! Viu, João? Olha a bola lá dentro, papá. Olha o papá a jogar a bola. Olha o papá está no chão. Ai, o papá no chão. Oh, Celso, porquê que... Oh, João! Olha o papá no chão. Oh, Celso, porquê que os 24... De bateria? Da Barbie? Um cantor com o telemóvel, onde só chegava ao pé dele. Vamos, Roberto! Ela dormiu com o telemóvel, ela dormiu com o telemóvel. Não deixa mais o telemóvel, ela não foi para trás. Ela vai. Oh, vai, não é isso? Eu acho que é preciso ir. Sim! Pode dormir. É meu. Ei, com caralho. Então, mas... Oh, Nanda, quando ele não dormiu de noite... Oh, Paula, onde é que ele não dorme? Não parece Troquem a bola, pá!
são os dois que estão da parte de fora com o nosso equipamento? É o Joãozito e o Tiago. E tens o treinador que quiser substituir por eles? Não pode. Porquê? Tem os outros no banco. Só pode ter 18, não pode ter 19. Oh Rafa, vem aqui mais à linha. Porquê que ficam todos no meio? Porquê que ficam todos no meio e eles trabalham-se uns aos outros? Anda, Tiago! Aparece! Olha para o André. Foi na bola, caramba. Bora, anda, Rafa! Anda, bora! Não. Muito para aquele lado. Era falta o bolinho empurrar. Então. Estás fora de jogo, Roberto! Estás fora de jogo, Roberto! É pá, porra! Abre os olhos, caralho! Filmar, que é para eles verem o que eles fazem. Se a bola passa, é fora de jogo. Estás fora de jogo, cara! Ei, com um caneco! Oh, Roberto! Epá! Roberto! Concentra-te, Roberto! Júlio e Roberto, concentrem-se no último defesa, caramba! Roberto, concentrem-se, pá! Fala com o Júlio, concentrem-se, o último defesa, vocês estão sempre atrás. É falta, pá! Agora não é falta! Oh, tá bem.
Não, não, não. Ah, pá, aqueles que estão a empurrar no nosso. Não, choristas! Fome! Fome! É pá, eles não chegam para este lado, estão todos daquele lado. Tão fraquinhos. Estamos, olha. Olha, olha, olha.